Olha só, minha gente, a Polícia Federal encontrou cerca de 7 milhões em cocaína. A droga estava escondida em um caminhão que vazia a importação de borato de sódio. Nós temos as imagens aqui para mim, coloca aqui, por favor. Aí, ó. Olha só a imagem da apreensão feita pela Polícia Federal. Isso tudo aqui, ó, uma carga de cocaína que foi apreendida então nesse caminhão, avaliada em aproximadamente 7 milhões de reais. Aí você tem uma noção, né, do quanto o crime organizado consegue arrecadar. É muita grana, né? Muito dinheiro. Então essa carga aqui apreendida pela Polícia Federal, parabéns aos policiais, parabéns à Polícia Federal, avaliada em aproximadamente 7 milhões de reais. Agora abre mais, vem comigo, Ricardinho, abre aí. Vamos conversar aqui com a minha querida Lorraine. Vamos colocar a Lorraine aqui, porque é quem vem trazendo as informações sobre esse trabalho da Polícia Federal nessa apreensão numa carga avaliada, então, 7 milhões. Lorraine, minha querida, tudo bem? Bom dia. Oi, Rude, bom dia para você, também a todos e todas que nos acompanham. Pois é, viu? Inclusive, essa é a maior carga de cocaína já apreendida ali na fronteira do Brasil com a Bolívia, em Corumbá, pela Polícia Federal. Essa droga era transportada, como você bem disse no início da sua fala, em um caminhão carregado com borato de sódio. Estava na Bolívia, esse caminhão vinha da Bolívia. São 148 quilos de cocaína que estavam escondidos no meio, da carga desse borato de sódio. Como o mineral, esse borato de sódio, é branco, é transportado em sacos grandes, então os traficantes tentaram esconder aí a droga em sacos menores, porém colocados no meio desse borato para tentar confundir ali a fiscalização. Nos últimos 9 meses, essa é a maior carga de cocaína que foi encontrada na fronteira do Brasil com a Bolívia, no mercado ilegal. O valor aproximado da droga está estimado em 4 milhões de reais, viu? Em maio do ano passado, 280 quilos foram encontrados em outro veículo e o motorista também chegou aí, a ser preso porque carregava essa cocaína. Somada então com a cocaína que foi encontrada neste final de semana, a carga está avaliada em 7 milhões de reais. Sobre a apreensão desta que aconteceu neste final de semana, a Polícia Federal disse que apurou uma denúncia a respeito dessa carga que vinha da Bolívia, montou a fiscalização no posto fiscal lá em Corumbá, e quando o caminhão passou nesse local, então foi dada aí a ordem de parada. Os policiais federais realizaram a vistoria na carga, encontraram ao menos um saco ali e depois acabaram encontrando toda essa carga de cocaína avaliada em muitos milhões, aí, em 4 milhões de reais. O veículo foi levado novamente para o Porto Seco de Corumbá e também foi apreendido aí pela polícia. O caminhoneiro que dirigia esse caminhão, que transportava essa carga de cocaína, é de Ji-Paraná, em Roraima, em Rondônia, aliás, perdão, e acabou responsabilizado aí, vai ser incriminado pelo tráfico internacional de drogas, viu, Rúdia?